Gente, tudo bem? Quem é vivo sempre aparece, né? Então voltei aqui pro YouTube com os meus vídeos toda quinta-feira. Então gravem esse dia da semana, toda quinta-feira. Eu tava com uns problemas com a minha maleta de maquiagem, mas enfim, já acabou que eu nem resolvi e ainda fiquei sem gravar vídeo pra vocês. Como já estou um tempinho sem, né? Vou fazer uma preparação de pele aqui com vocês. E vou dar uma aceleradinha no vídeo, tá? Porque eu já tenho um vídeo aqui. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Que eu faço uma preparação de pele super legal. Gente, então eu fiz a preparação de pele bem assim, leve, né? Assim, pra mim é leve. E eu vou fazer a sobrancelha com vocês, pra vocês verem como é que eu faço a correção da minha sobrancelha quando eu faço, porque a maioria das vezes eu não faço correção da sobrancelha. Eu vou usar essa paleta aqui da Ruby Rose. Primeiro a gente tem que passar o prime, né? Que vem na paleta. E aplica na sobrancelha mesmo. A minha sobrancelha tá bem cheia. Não tô fazendo ela, que eu quero dar uma acertada nela. Esperar ela crescer mais um pouquinho. Eu vou penteando a sobrancelha. Eu pego a cor mais escura, que a minha sobrancelha é bem preta. Porque a minha sobrancelha já é bastante escura, né? É só fazer mais aquela acertada, fazer mais aquela marcada no olhar. Deixar a sobrancelha mais marcada. Eu limpo o pincel aqui na minha mão e pego o tom mais claro pra fazer o início aqui. Esfumo mais também com o pincel de esponjinha aqui. Esse pincel de sobrancelha mesmo. Que aí fica mais natural. E faço a mesma coisa do outro lado. Limpo o pincel e pego a cor mais escura e vou aplicando. Pra dar mais um up, eu venho com um corretivo e vou passando aqui por baixo. Só pra uma marcada mais a mais. Aí, gente, dá mais uma marcada na sobrancelha, ó. Eu quase nunca faço, mas quando eu faço é isso que eu faço. Então, como eu acho que eu já não tinha mostrado aqui pra vocês, então é assim. Eu vou fazer uma maquiagem bem legal. Vou usar esse glitter aqui, ó. Esse glitter. Ele é lindo, eu nunca usei ele em mim. Eu já usei em cliente e a cliente gostou bastante. Então, eu vou fazer uma maquiagem com ele. Vamos lá. Um marrom, um laranja meio terra, esse daqui, ó. Um laranja meio terra, essas sombras da Ludurana são muito pigmentadas, são maravilhosas, e vou esfumando em movimentos circulares, tá?
Tô mais roxinho agora, tá? Pra concentrar aqui no côncavo. Um roxinho meio rosa. Volto, limpo o pincel. Volto com aquele laranja e vou esfumando as bordinhas. Que a sombra de baixo, ela não pode sumir, tá? Pego um outro pincel limpo e faço esse procedimento. Ó. Mesmo procedimento no outro olho. Gente, então eu já fiz o esfumado com laranja terroso e com uma sombra meio roxinha assim, tá? Aí eu vim com uma paletinha dessas de sombra 3D e aplico a sombra com o dedo, que é assim que eu acho que pigmenta mais, tá? E vou aplicando aqui assim, ó, na pálpebra móvel. Pálpebra móvel. Gente, isso serve pra ser a base do nosso glitter, tá? É, fica uma coisa assim, meio que estranha se tu vier só com o glitter. Vai ficar uns buracos falhados assim na maquiagem. E você não vai gostar quando você estiver fazendo em você mesmo. E a cliente que você estiver maquiando não vai gostar também. Um brilhinho a mais aqui. E agora eu venho com a aplicação de glitter, tá? Já ensinei pra vocês como é que aplica glitter da maneira mais fácil possível. Então, meninas, se liguem, tá? Se liguem nos vídeos aqui. Não esqueçam de curtir o meu canal, deixar seu like, comentar, compartilhar com seus miglis, pra gente se conhecer, né? E quem sabe ser miglis também. É, vamos ver aqui. Se glitter é tudo de bom. Eu amo glitter, cara, eu amo glitter. Ele é da Maxi Love, tá, gente? Deixa eu ver qual é a referência dele. Glitter Green 19, da Maxi Love. É muito lindo, é muito lindo. Aí a gente dá aquela limpada, que o glitter, querendo ou não, ele cai, né? Já tô me amando. Faz tempo que eu fiquei sem gravar vídeo, que eu tava sem a minha maleta de maquiagem. A minha pele melhorou muito. Tipo, melhorou muito mesmo. Como eu fico gravando vídeo toda semana, né? E aí, a pele fica mesmo, né, ruimzinha, cheia de espinha, irritada, né, pedindo socorro. Faço a base de baixo com a sombra marrom que eu usei e a sombra roxinha também, tá? Não tô fazendo nada de diferente aqui debaixo dos olhos. Se vocês quiserem fazer a aplicação de delineado e, né, um lápis dentro dos olhos, eu não gosto, não vou fazer. Fica a critério de cada um, né? Esqueci de passar um iluminador no meu rosto. E
eu gosto sempre de passar na ponta do nariz, que dá aquela levantada. E aqui. Aplicar máscara de cílios e já venho pra fazer a aplicação do batom no rosto. Fiz a aplicação de máscara. Eu vou usar esse batom aqui, ó. E é um rosinha bem bonito. Então, sempre é muito importante limpar, tá, a pele depois da maquiagem, limpar bem, ter uma rotina diária de cuidados com a pele. Senão a pele fica mesmo pedindo socorro, gente. Só pra dar uma escurecida nesse daqui. Gente, então eu fiz a aplicação do gloss, né? Um batom rosinha. Se você quiser, você nem usa batom ou usa um batom mais forte, né? Um roxo. E essa foi o resultado da make. Uma make super diferente, né? Pra você ir numa festa, numa balada, numa social com os amigos, né? Eu sei que tem glitter, mas é isso.